Casa Grande, rolou atrás, driblou, sobrou na ponta, Pedrinho dividiu, Iaio. A bola passou, Pedrinho perdeu, sobrou de novo. Jogou do lado, a pancada, ela caiu. Golden. Cortou no meio, passou, caiu, foi embora na correria, bola na ponta, vai sobrar, vai bater. Vem chegando para pressionar. Fez uma graça ali, jogou longe. Passou por dois. Escorregou, não conseguiu ter recuperação da bola. Vem na correria o Charlotte, sobrou na ponta, vai bater. Vem. Três a três.